dans les Guaranas. C'est difficile, ah. Cara. Eu vou cantar com o segundo de delay, então, porque eu não sei a letra. O melhor. Iri, Dolly Guaraná, Dolly. Nossa senhora. Dolly Guaraná, o meu senhor. Dolly Guaraná, o sabor brasileiro. Dolly, Dolly Guaraná, Dolly. Dolly Guaraná, Dolly Guaraná. Dolly Guaraná, Dolly Guaraná, Dolly Guaraná.